480 apartamentos do Minha Casa Minha Vida foram entregues hoje em Volta Redonda, no Rio de Janeiro. O condomínio tem 14 unidades adaptadas para pessoas com deficiência. Em todo o país já são 3 milhões e 800 mil moradias contratadas pelo programa, com recursos de mais de 257 bilhões de reais.